Olá, boa noite. Hoje nós estamos começando um novo podcast, que é o Cultura Pod. Já de algum tempo eu tinha vontade de apresentar um programa para discutir exatamente o poder da cultura, a centralidade da cultura nos processos de transformação. E hoje eu estou muito feliz porque eu queria começar essa série, que nós vamos ter pelo menos um programa por semana, todas as terças-feiras, pontualmente às 20 horas, pelo canal do Instituto Casa Comum. Aliás, quem ainda não se inscreveu no canal, por favor, se inscreva, porque aí vai acompanhar não só esse podcast, como também uma série de outros programas e ações que o ICC, o Instituto Caso Comum, está fazendo. Mas, como eu disse, eu queria muito começar com uma pessoa que eu tenho a maior admiração, o maior respeito. É, assim, eu amo de paixão essa Jandira Fegali, uma mulher combativa, né? Normalmente as pessoas se referem a Jandira como combativa, lutadora, guerreira, mas eu vejo que a Jandira ela tem tantas qualidades, vai muito além disso, né? Esse compromisso com o povo, essa capacidade de escuta que ela demonstrou na Lei Aldir Blanc, mas isso foi em função de muitas outras escutas que ela desenvolve ao longo da vida, né? Uma coerência, e eu não podia iniciar essa série se não fosse com a Jandira. Então, eu fico muito feliz, Jandira, com a sua presença. Boa noite. Se apresente assim com ao público, para mim é uma imensa satisfação. Aliás, você está onde? Acho que você está aí na Câmara dos Deputados, né? Interrompendo sessão, inclusive. Então... Boa noite, Sérgio. Sabe, você sabe que esse amor é recíproco, né? Então, esse amor, essa paixão são absolutamente recíprocos. Eu tenho por você algo muito especial, é um amor, uma paixão por tudo que você é, por tudo que a gente constrói junto, por tudo que você significa para a cultura brasileira, para a vida de muita gente. E a gente tem um longo caminho aí, né, percorrido, e isso tudo feito com muita solidariedade, com muito afeto e com muita convicção pela vida, pela cultura e por acreditar em muita coisa, né? Não é à toa que você trabalha com estudo Casa Comum, né? A palavra comum está na sua vida sempre. É bem comum, bem viver, e essa coisa do comum, comunidade, isso tudo faz muito parte da tua vida há muitos anos, há muito tempo. Eu estou na Câmara, estou no meu gabinete agora, eu fugi lá do plenário um pouquinho, está uma sessão mais tranquila hoje, para poder conversar com você. Sabe que, em geral, eu recuso, né, convite na terça, na quarta, mas para você eu não consegui de jeito nenhum. Eu falei, eu vou fugir para começar essa tua jornada, né, às terças-feiras, porque você pode muita coisa, né? A cultura pode, você também pode, inclusive me tirar lá do plenário para estar aqui com você, porque você é uma pessoa tão fundamental na minha vida, na vida de tanta gente, que eu não podia faltar esse convite tão legal, tão bonito seu, de começar esse trabalho de
conversar, de trocar e de também informar as pessoas, principalmente com esse nome, né? Cultura pode, pode muito, né? E por isso que eu estou aqui com você. Aliás, essa é uma pergunta que eu quero fazer em todos os programas, né? Cultura pode, ela pode transformar o Brasil, o mundo? Como que você vê essa capacidade de mudança, esse poder da cultura? Pode muito. Primeiro que assim, a cultura entendida como cultura-arte, né? Cultura-arte, cultura-expressão, cultura-relação com o território, com a cidade, cultura-relação com o outro, cultura-relação com a economia, né? Cultura-relação com a possibilidade de transformar a convivência entre as pessoas, cultura-conhecimento, cultura-memória, cultura-vínculos, né? Tudo isso pode e pode muito, porque é impossível a gente não firmar valores para poder construir sociedades. Veja, você sempre disse muito isso, e eu tenho falado muito isso também. A gente, às vezes, perde batalhas nas guerras culturais, né? Guerras de valores, né? Como é que a gente vai construindo sociedades e construindo formas de convivência, enraizando as pessoas em determinadas situações. E foi o que aconteceu com a gente em 2018, né? Como é que a gente perdeu, né? Perdeu no Brasil em cima de guerra de valores, né? De guerras de como construir uma sociedade. E isso aconteceu, e nós estamos vendo o que ele está vivendo, né, Sérgio? Nós estamos vivendo uma sociedade onde vai se desfazendo, né? Se desfazendo coisas que a gente construiu, né? Um grau de individualismo que foi crescendo, de disputa, de ódios, de agressões, de violências. As pessoas vão se armando, as pessoas vão perdendo um sentimento maior de proximidade. É impressionante isso. Eu não sei, eu vejo... A gente estava comentando, acho que foi semana passada, 33 milhões de pessoas que não têm o que comer. Não têm o que comer. Né? E quando falta um prato de comida é porque faltou todo o resto. As pessoas não têm mais nada, não têm acesso a mais nada porque não têm acesso sequer a um prato de alimentos. A gente está na beira de um abismo, assim, né? Como se a gente fosse cair dentro de um buraco fundo. E a gente está quer pegar a pessoa, você dá uns pisos para trás, né? Porque você vai cair aí, né? E tem gente que ainda olha para isso tudo. Só no meu estado, Célio, aumentou em 400% o número de pessoas com fome. Com fome, sem acesso a um prato de comida. 400% em 4 anos. E a gente ainda vê pessoas com dúvida se quer ou não mudar essa realidade. Aí eu não sei, tenho dúvida. Uma insensibilidade, uma distância do outro, né? Uma distância dessa realidade, como se você não tivesse nada a ver com isso. É, não quero saber disso, né? Eu quero estar distante disso. Ou seja, a perda, inclusive, desse sentimento humano, solidário. Isso também é um aspecto cultural, né? Que a gente precisa reconstruir. Né? Inclusive, pessoas jovens distantes disso. Né? Então, eu acho que cultura pode muito, inclusive reconstruindo esses valores humanitários, né? De convivência, de coletivo, né? Recosturando essa convivência que tem muito a ver com a forma como a gente vive. Então, essa valeu. Eu vejo na sua trajetória, Jandira, é muito isso, né? Eu recordo, inclusive, quando você foi, eu não a conhecia, né? Mas o impacto teve a tua primeira eleição para deputado estadual, né? Você foi a mais votada, acho que, no estado do Rio de Janeiro. Teve mais de 100 mil votos. Eu me lembro até, um dia saiu até na televisão, quem é Jandira? Yeah. Esse furacão que está ganhando, né, a opinião pública. E você, como médica, baterista, né, e bem jovem, já eleita em 86. Eu me recordo que presencialmente eu a conheci. Não sei se você talvez não se lembre, mas eu estava como secretário de Cultura em Campinas, nós fizemos um evento chamado
Ecos da Juventude, ao JS que fez, aí me procuraram. Sabe que eu tive no ativo de fundação da UJS, mas daí eu acabei saindo. Sendo bem, eu saio e volto, é uma relação muito amorosa também. Eu lembro, eu estava lá, eu lembro desse encontro. Aí nós fomos numa mesa ali no centro de convivência, né? Eu lembro. E eu já pude perceber essa força sua e essa generosidade, né? Esse jeito múltiplo de ser, né? Que você sempre carrega, né? A arte, inclusive, a ação, o trabalho como médica, né? Conta um pouquinho dessa história, que às vezes as pessoas não conhecem, né? Foram coisas que foram mudando muito a minha vida, Célio. Veja, eu comecei a tocar bateria na adolescência e a música já mudou completamente a minha vida. A cultura pode, né? A arte na minha vida, ela mudou completamente o meu universo, né? Eu sou filha de pai libanês, né, migrante, minha mãe filha também, mas carioca. E a gente era classe média baixa, assim, né, de poucos recursos. Eu morei no subúrbio do Rio muito tempo. E a gente ali, naquela vida limitada, né, no sentido desse universo mais amplo e tal. Quando entra a música na minha vida muda completamente, completamente. Começa aquele trabalho em equipe que você percebe que é um dependendo do outro, ainda mais como baterista, que fui profissional, a bateria ela dificilmente anda sozinha, né? Ela depende muito daquele trabalho de equipe, você vai vendo outros jovens, né, fazendo aquele trabalho, e você vai para o palco, né? Então você vai conhecendo o técnico de som, o backstage, né? Aquela coisa por trás do palco, o produtor, o cara que depende para viver daquele trabalho. Então, você vai vivendo em equipe, um dependendo do outro. Se você não toca, o outro não ganha. E aí a gente começa também a ajudar a sustentar a família com aquele dinheiro. Então, a família também começa a depender desse recurso. Você começa, já adolescente, a trabalhar e a sustentar a família. E a arte já modificando completamente meus afetos com o mundo, com as outras pessoas. E a música passa a ser algo fundamental na minha relação com o mundo, muda completamente. Eu fui percebendo que aqueles jovens que participavam da banda e as pessoas que viviam o mundo da música... Que banda que era? Qual era o nome da tua banda? Era Los Panchos, por causa do Pancho Villa. A referência era o Pancho Villa na época, né? E era uma banda de baile, a gente chegava a tocar para públicos de 7 mil pessoas, 6 mil pessoas. Era uma banda muito boa, né? Muito bons músicos. E a gente fazia baile em clubes de bairro, né? Em clubes no estado todo. A gente viajava. A gente tocava toda quinta, sexta, sábado e domingo, né? Então, a gente tinha muito contrato, a gente fazia muito baile. Eu era a única baterista mulher na época. Então, isso chamava muita atenção também, né? Então, era meu irmão que me ensinou a tocar, inclusive, né? Então, era uma coisa... Peraí. Então, fique à vontade, viu? Aqui ao mesmo tempo que eu estou falando. Então, esse processo da música transformou minha visão de mundo, não só para ser uma relação de afeto com o mundo, né? Uma outra relação, como também de sustentação financeira. Eu aprendi a compreender ali a dimensão econômica também da arte. É uma coisa incrível isso. Eu e meu irmão. Meu irmão começou a tocar com 11 anos. E o primeiro dinheiro que ele ganhou, Ricardo Fegalha, do Roupa Nova, né, que é meu irmão. Uhum. E ele, o primeiro dinheirinho que ele ganhou, foi, me lembro, foram 5 cruzeiros, eu não me lembro a moeda da época. E ele chegou em casa e disse para minha mãe assim, para ajudar na despesa da casa. Foi o primeiro dinheirinho assim, que ele ganhou. Ele tinha 11 anos de idade. Então, isso mudou a minha relação com as pessoas, mudou a minha relação com o mundo do... Assim, em geral, a gente tocava com um público muito grande e a minha visão de dimensão econômica foi ali, como que a arte tem uma dimensão econômica. Depois eu entrei para a faculdade, eu tocava ainda, eu toquei até o terceiro ano de medicina, eu tocava ainda e começou a ficar contraditório, né, a exigência da faculdade de medicina com a exigência profissional da música. E eu comecei a ter dificuldade de compatibilizar os horários. E aí começou a ter muita chamada profissional para a banda.
né? Porque a banda, assim, chamar para gravar, chamar para... Aí eu comecei a ver que eu estava dificultando a vida da banda. Aí eu saí e eles foram embora, né? E na medicina foi um outro grande aprendizado, assim, né? Porque aí é uma outra mudança cultural também, né? Porque você passa a viver com o sofrimento do outro, né? E você ganha uma tolerância com o sofrimento do outro, a entender também o contexto social do outro, né? E eu fui me encontrar o partido, inclusive, nessa luta da saúde pública. Né? Foi nessa época que você encontrou o PCdoB. Eu descobri hoje que eu entrei no PCdoB antes de você, inclusive. Entrei. A palavra comum vem daí também, né, Célio? Pois é. E nessa vivência da saúde pública, eu fui entender também que a minha ação individual era muito limitada, porque eu passava a medicação, a pessoa não tinha dinheiro para comprar, e voltava e reinternava. Eu me lembro, eu fiz projeto Rondon na Amazônia, e eu passava a medicação para as crianças, para verminose, ela bebia água do rio na minha frente. Eu dizia, meu Deus, isso aqui não vai adiantar, né? A pessoa chegava com muita dor de cabeça, aí eu via a pessoa não tinha se alimentado. Eu entendia que tinha um contexto social nessa história e que eu, como médico individualmente, não ia resolver os problemas. Aí eu comecei a me envolver na luta pela saúde pública, pela questão social, e encontrei o partido nisso, né? E aí eu me identifiquei muito com a posição do PCdoB naquela conjuntura, ainda era ditadura militar, e entendi que eu precisava me organizar e encontrei aí. E foi nesse processo que meu irmão foi para a música e acabou fundando o Roupa Nova, e eu fui para a militância política junto com a saúde, e ainda como médico. Eu trabalhei 15 anos nos hospitais e, como médico, eu fui entendendo a importância de ter uma reforma sanitária, de ter um SUS, né? E aí eu encontrei o SUS é resultado disso, né? Era uma época, eu me recordo até, os primeiros materiais que eu recebi foram de um casal de médicos, Zé Eduardo e a Lúcia, que eram do PCdoB também, e num posto de saúde em Campinas, né? Perto de uma favela, favela do Jardim Conceição. E fazer um posto de saúde na periferia ou falar de medicina preventiva era coisa de comunista. Era isso. Às vezes as pessoas não têm noção disso, né? Eu sou cardiologista, as pessoas acham que eu sou sanitarista. E aí eu fui somando a generosidade da arte com a generosidade da área da saúde, com a compreensão do que é um partido político e a importância de se organizar coletivamente nisso, e o partido clandestino ainda. Então, eu entrei, nunca imaginei ser candidata, porque o partido clandestino não tinha essa chance, né? E aí, quando o partido veio à legalidade, em 85, 86 foi a primeira eleição pós vindo à legalidade, era a primeira eleição com a legenda. Eram 40 anos já que o partido tinha saído da vida institucional depois da cassação em 47, né? E no Rio, o partido tinha sido dizimado pela ditadura, não tinha mais lideranças, não tinha... E eu, que era uma liderança muito recente do movimento sindical, tinha dirigido uma greve dos médicos residentes, uma militância sindical, uma liderança recente, um pouco visível, aí pediram que eu fosse candidata. Eu entrei em pânico, falei, eu não, você de jeito nenhum. Entrei num conflito, fiquei um mês para decidir. Eu falei, eu não vou ser de jeito nenhum. E aí eu disse, aí se eu for, eu não volto mais para a medicina, porque essa vida não tem retorno e tal. Mas eu entendi que, naquele momento, a legenda precisava voltar, né, à vida institucional, entendi o apelo do partido. E fui candidata achando que eu não ia me eleger, inclusive, porque o partido era pequeno, a gente com pouca militância e tal, mas a eleição acabou virando um fenômeno. Eu virei um fenômeno político ali naquele momento, eu fui a mais votada. Você foi a mais votada no Estado, não foi? A mais votada no Estado naquele momento. Aí estou aqui até hoje. Não voltei. Estou aí até hoje, né, nessa história. Fui do e estadual. Como foi nesse mesmo começo? Entrando na Assembleia, logo depois indo para a Câmara dos Deputados, em Brasília. Na Assembleia foi interessante, porque depois que acabou a Constituinte aqui, foi a Constituinte Estadual, né? Então, nós fizemos a Constituição do Estado. Eu apresentei 6 capítulos para a Constituinte, né, do Estado.
eu era sozinha, então eu tinha que fazer tudo, né? Articular, lutar, acompanhar movimento social, fazer a constituinte. Aí foi quando teve a primeira eleição solteira para presidente, em 89. Então, eu fiz a campanha do Lula em 89, eu já era deputado estadual na época. Foi a campanha linda, né, do Lula em 89, eu acompanhei tudo, já deputado estadual naquele momento. E aí, em 90, foi um mandato muito muito intenso, porque tinha muita luta política, assim. E era um período de muita luta por moradia urbana, né? O que é hoje o MTST. Na época era muita luta urbana, de ocupação urbana, de moradia. E eu acompanhava muito essas ocupações urbanas também, além da saúde, da luta de gênero, da luta da cultura. Eu fiz a primeira lei do ICMS da cultura, que o Collor entrou e acabou com a lei Sarney, com a lei. Collor não. É, Foi foi o o Collor, Collor. não Foi o lembro. Collor. Nessa época eu estava como secretário de cultura, era bem novo, bem jovem. Ele acabou com a Embrafilme, acabou com a Lei Sarney, acabou com tudo. Eu fiz a primeira lei de incentivo do ICMS, foi a minha. Ah, foi Eu me antes da lembro. Rouanet, então. Foi Eu antes, falei. 90. Foi a primeira lei de incentivo. Eu acompanhava todas as lutas culturais do Estado, teatro municipal, que é estadual, acompanhava tudo. E foi a primeira lei de incentivo pelo ICMS, tanto que o Acre copiou e fez a lei número um no Acre, na cultura. E foi a lei do ICMS, foi a minha. No Rio de Janeiro, para a cultura. Eu Eu me me lembro. recordo, no dia que nós estivemos juntos num debate no Centro de Convivência em Campinas, tratamos disso, você colocou Isso, sobre isso. exatamente. A gente enchia o Teatro Rival com os produtores, com os artistas, para debater o conteúdo da lei. E nós fizemos essa lei, era o governo Moreira Franco na época. E então a gente atuava muito já na cultura desde essa época, né? E sempre foi prioridade dos meus mandatos a política cultural, né? E nós fizemos essa lei de incentivo lá, porque não tinha mais lei federal. Então, nós fizemos no Estado. Essa lei foi um mandato muito intenso, as ocupações urbanas eram intensíssimas. Eu ia de madrugada para as ocupações, era um negócio muito intenso, né? Enfrentar a polícia era muito, muito pesado, né? E aí, Mas, no... não, Não. diga, termina. Em 90 foi a primeira campanha para federal e eu vim para o Congresso. Cheguei aqui em 91, ainda era o Collor, e aí em 92 teve impeachment, né? Foi o primeiro impeachment, eu já estava aqui votando essa loucura do impeachment do Collor aqui. Na Eu verdade, o que é muito admirável assim nessa sua trajetória é essa capacidade de você atuar em diversas frentes, né? Essa de moradia, por exemplo, eu não sabia tanto, não sabia mais no campo da saúde, né? Essa Tem tua até formação, uma você. ocupação que virou Vila Jandira por causa Ah, é? disso, aqui no Rio. Aqui não, lá no Rio, virou Vila Sei. Jandira. Por E causa aí disso. você transita, né? Política de saúde, discussão geral do país, cultura. Ciência e Tecnologia, você foi secretário de Ciência e Foi. Tecnologia também, né? Em Em Niterói. Niterói. Foi. Quando eu perdi o Senado em 2006, aí me chamaram para o executivo em E aí Niterói. você foi vítima de fake news naquele Senado, né? Naquela eleição. A primeira vítima. Era Não tinha para você ter WhatsApp, sido eleita, foi aquela coisa dos últimos. não tinha Facebook, não tinha. Foi por SMS e É. É. por panfletos, cartazes. Foi muito pesado naquela época, em Foi 2006. quando? 2006, né? 2006. Foi a É, campanha do que era um Senado em 2006. turbilhão também. Eu acompanhei assim, chegava o povo, né? Tava. Toda a rede Oi Tim, toda a rede Oi Tim. E aí foi, quando eu perdi o Senado, eu fui para o governo de Niterói, na Secretaria de Desenvolvimento, Ciência e Tecnologia, Indústria, Comércio, Trabalho e Pesca. Opa! O resto era a prefeitura. A secretaria do etc. E ali, eu trabalhei ali em Niterói, nessa área, e depois eu vim para a Secretaria de Cultura do Rio. É, aí a gente teve junto em atuação, eu lá no MINC, você na Secretaria de Cultura. Exatamente, exatamente. Foi uma Até experiência. fizemos um convênio do ponto de cultura. Foi uma gestão assim muito muito rica, né, no sentido
da execução e também do meu aprendizado. Foi um aprendizado incrível, assim, incrível. Eu queria ter acabado aquela gestão, assim, mas aí eu tive que voltar para cá, né? 2010, eu acabei saindo para fazer campanha para voltar para cá. Felizmente, porque, aliás, eu sou muito grato, reconhecido, por você ter abraçado a Lei Cultura Viva, sobretudo num momento difícil, né? Que nem vem ao caso hoje, né? Mas houve uma série, alguns retrocessos, vários, a partir de 2011, enfim, incompreensões no próprio governo federal, né? E você ter abraçado a Lei Cultura Viva, a tua capacidade de articulação, ter conseguido aprová-la, foi fundamental, inclusive, para a própria legitimação, para a continuidade. Hoje tem várias leis Cultura Viva em municípios. Sim. Foi muito resultado dessa tua atuação. Depois criou uma comissão de cultura aqui, né? É, pois é. Logo na sequência. E aí foi a primeira presidente, né? Mas antes disso, a gente está com... Logo vamos ter que encerrar, mas queria que você falasse sobre a experiência com a Lei Maria da Penha. Me lembro que um dia nós estávamos conversando e você, na época da Aldir Blanc, e você colocou das consultas públicas, né, que você foi a relatora da Lei Maria da Penha, né? E você fez um processo de escuta que não foi como agora, que a gente tem a facilidade de fazer tudo pela internet. Você viajava pelo Brasil, escutando, acompanhando as propostas, né? Queria que você dissesse, falasse um pouco dessa experiência e como foi, ou alguma história que tenha te tocado nesse período da construção da Lei Maria da Penha. É algo... Então, é uma lei de uma força cultural muito grande, né, para o Brasil, né, em termos de significado. Com certeza. Com certeza, Célio. Primeiro, assim, a gente reconceituar a violência, né, contra a mulher. Porque a violência ou não violência também é um aspecto cultural muito forte na sociedade. E a Lei Maria da Penha, ela chegou pela sociedade, em primeiro lugar, né? Ela chegou pelo um consórcio de operadores do direito, ela ia entrar pela Comissão de Participação Legislativa, mas a gente viu que ela podia ter visto iniciativa por alguns aspectos, que ela mexia com o Código Penal. Então, ela foi puxada para o Executivo, que fez uma comissão de três mãos, assim, né? De três partes, de Sociedade, Executivo e Legislativo, e de lá veio um texto para cá. E, quando chegou aqui, pediram que eu relatasse a lei, e eu peguei a relatoria, mas entendi que era impossível fazer uma relatoria desta complexidade, desta dimensão, olhando do meu gabinete apenas para o Rio de Janeiro, né? Porque a dimensão cultural disso é muito diversa. Eu precisava conhecer o pensamento e a base, o contexto social, cultural da mulher do Norte, do Nordeste, do Sul, do Centro-Oeste. Não dava para fazer uma lei sobre violência apenas olhando para a realidade da minha cidade, do meu estado. Então, eu resolvi viajar, ouvir. Senão, eu ia fazer uma lei que não ia representar o país, né? Então, eu resolvi viajar. Eu fiz audiências em todas as regiões do Brasil e foi incrível o aprendizado. É incrível, porque, de fato, a realidade é muito diferente, seja do pensamento das pessoas. Por que que eu denuncio? Por que que eu não denuncio? Por que que eu sou agredida? Por que não sou? Por que que a violência acontece comigo? E como as instituições respondem também, como pensa o procurador de lá, como pensa o homem de lá e como pensa as instituições todas naquela região, né? Então, em cada lugar surgiu uma demanda diferente, em cada lugar surgiu uma proposta diferente e eu ia ouvindo aquilo e via como expressar isto na lei. Se fosse a demanda, fosse a solução, a gente ia buscar. Então, eu fiquei cruzando todas as demandas e a gente ficava vendo, e cruzava também o Estatuto da Criança e do Adolescente, Estatuto do Idoso, Código Civil, Código Penal e Constituição, o tempo todo, para não ter uma lei que pudesse ser barrada por uma dessas legislações vigentes, muito menos pela Constituição.
Eu brinco que eu quase passei na prova da OAB, fazendo a Maria da Penha. Era uma trabalheira, né? Então, a gente pegava a demanda e vinha aqui ver como colocar na lei e como dar solução para aquele problema. E foi muito bonito que, em alguns lugares, e isso foi marcante, eu me lembro de cada audiência pública, de quem falou e como a gente respondeu. Então, eu me lembro que eu cheguei numa audiência em São Paulo e veio um homem parlamentar cadeirante e disse assim: como é que vocês vão responder a uma mulher com deficiência que faz a denúncia? Tem uma resposta diferente para isso. Isso aconteceu em São Paulo, aconteceu no Espírito Santo também. Então, a gente disse, de fato. E foi o único momento em que eu aumentei a pena. Foi quando a vítima era a pessoa com deficiência. Porque a gente fez uma lei pelo direito penal mínimo. Mas, nesse caso, a gente aumentou a pena. Né? Porque não, a possibilidade de defesa é menor para correr ou para se defender. Né? No Espírito Santo, levantou um rapaz, eu me lembro. Os homens que participavam tinham uma cabeça diferenciada. Né? Ele levantou e disse assim: olha, eu trabalho num centro de referência, às vezes chegam mulheres que, por serem muitas vezes agredidas fisicamente, porque a gente trabalhou muito com a violência psicológica também, né? Mas, às vezes, a pessoa é agredida de forma tão grave que ela deixa de ir ao trabalho e ela perde o emprego. Então, ela é duplamente pesada. Como é que faz? E eu me lembro que a gente pensou, falei, vou dar estabilidade no emprego para essa mulher por 6 meses, para ela não ser demitida. E a gente conseguiu fazer isso passar. Eu me lembro a Nilceia Freire, a nossa saudosa Nilceia, dizendo assim, foi o último ponto que a gente trabalhou não veto com o Lula. E o Lula não vetou nenhum ponto dessa lei. E a gente conseguiu fazer valer a estabilidade 6 meses para uma mulher que sofre violência. Né? Então, essa mulher não pode ser demitida quando ela falta ao trabalho. Né? No Rio, teve uma outra questão que foi muito marcante na audiência pública, que uma mulher de traficante foi para a audiência, uma mulher do crime organizado. E, nessa hora, a gente tirou toda a transmissão da audiência para ela poder falar, senão ela não podia falar, senão ela não voltava para casa. Né? Então, a gente tirou a transmissão para ela poder falar na audiência e a gente aí deu solução de integrar programa de proteção à testemunha e uma série de outras soluções, senão essa mulher nunca vai fazer a denúncia, porque ela é mulher de uma pessoa do crime, ela não volta para casa de jeito nenhum se ela fizer essa denúncia. Então, assim, a gente foi pegando as soluções, as situações, as soluções, que são bastante diferentes. E na lei, as pessoas não leem a lei, a gente faz proteção ao jovem em lar violento, a gente faz proteção à criança, a gente trabalhou com a imagem da mulher na comunicação. Tudo isso está na lei. A gente trabalhou com a proteção à empregada doméstica, porque a empregada agrediu pelo patrão, também está protegido na Lei da Penha. A gente trabalhou com a relação homoafetiva. A vítima é mulher, a agressora pode ser outra mulher também, que está protegida na Lei Maria da Penha. Está tudo lá. Né? E a gente... A questão dos métodos, todos os métodos de proteção e prevenção à gravidez, na violência sexual, estão lá em lei. A primeira lei que trata disso, o resto é portaria. Então, tem muita coisa no inteiro teor da lei que as pessoas não conhecem. As pessoas acham que é só bateu ou prendeu. Mas não é isso. Tem 5 tipos de violência na lei. Então, foi um processo assim, riquíssimo de circulação. Aliás, eu diria que essa tua experiência e essa tua capacidade de escuta com a lei da Maria da Penha foi fundamental na construção da lei Aldir Blanc. Né? Sim. Aí, eu acompanhei as madrugadas, né? A gente junto aqui. Melhor relatoria é escutar, né? Assim que se faz uma lei. Pois então. É assim que tem que se fazer, né? Ouvindo. Para poder representar. E aí as pessoas passam a defender, porque ela se sente dentro da lei, né? E é uma. Veja que até, né, foi uma lei totalmente improvável, a lei Aldir Blanc, sob um governo inimigo da cultura, das artes, destruiu o Ministério da Cultura, e ter conseguido aprovar, e com grau de consenso, feito de baixo para cima. E, na verdade, ela é a fusão de várias leis, né? Ela começa a partir da lei da Benedita da Silva, da Bené, e aí vai incorporando várias outras leis. Né? Eu considero que
muito dessa força que Aldir Blanc teve, inclusive quando foi votada no Congresso, né, tirando o Partido Novo, todos os outros partidos votaram a favor, né, quase uma unanimidade, né, foi em função dessa tua capacidade de escuta, sua condução na relatoria, sou testemunha disso, queria dar esse depoimento, e que foram madrugadas, muitas, e eu me lembro de, às vezes, a gente aqui, você escrevia para mim no WhatsApp, alguém sugeria alguma coisa, ampliação dos municípios, né, garantindo que todos, que a lei chegasse em todos os municípios brasileiros, cultura alimentar, que não estava previsto, conceitos como território de identidade, né, tudo isso foi por conta desse processo. Aí estou vendo aqui o César Tomé, ele é de um município, viu, Jandira? Aliás, César, mande os livros para a Jandira também. Foi um dos presentes, acho que foi a minha paga pela Lei Aldir Blanc. Que você se lembra que às vezes eu falo, não se esqueçam dos poetas. Eu lembro, perdão, você, né, falou disso. E o César Tomé era secretário em Mutum, no interior de Minas Gerais. Aí um dia eu recebo aqui em casa 7 livrinhos de poesia. E ele escreveu para mim. O senhor dizia, não se esqueçam dos poetas. Aqui em Mutum nós não nos esquecemos. Foi feito com recurso da Aldir Blanc. Mas eu atribuo muito dessa capacidade sua no processo de relatoria à aprovação e à força da lei. Você sabe, Célio, que o fato do texto final não ser parecido com nenhum dos textos originais é um mérito, porque o texto final ele é resultado da ausculta, né? Se o texto final fosse igual ao texto original, é porque eu não ouvi, né? Então, o fato da Lei Aldir Blanc final ter ficado diferente dos projetos que entraram é porque ele foi sendo modificado pela ausculta que a gente fez. Então, é muito importante dizer isso, que realmente nós ouvimos. Né? Nós ouvimos e incorporamos. Né? É aquela história, né? Tem lei que pega e não pega no Brasil. Por que uma lei pega? Porque ela teve aderência na sociedade, ela foi construída. Porque ela exatamente ela incorporou o que as pessoas pediram e que eram justas. Porque também você, quando não é justo, você não incorpora, né? Quando você acha que a demanda é incorreta ou não é adequada. Aí você, como cardiologista, né, fez a ausculta mesmo, né? Os batimentos estavam bons, né? Então nós incorporamos e ela foi ficando com a cara do Brasil. A lei tem a cara do Brasil. É a cara do Brasil. A gente não botou CNPJ, botou CPF, para não excluir ninguém. A gente incorporou toda a diversidade, todas as linguagens estão dentro. Os espaços culturais entraram de forma adequada. A prestação de contas entrou. E a Lei Aldir Blanc 2, ela é mais abrangente ainda, porque, como não é mais uma lei emergencial, ela incorporou no escopo dela memória, patrimônio, pesquisa, intercâmbio. Agora ela é uma lei muito mais abrangente do que a primeira. E mais desburocratizada, porque a gente viveu a experiência da primeira. Né? Então, ela agora já incorporou a primeira experiência, e como não é emergencial, ela é mais abrangente e menos desburocratizada, menos burocrática ainda, porque ela já colocou ali o que a regulamentação não pode mais atrapalhar. Né? Então, ela agora está ainda melhor do que a primeira, né? Uma vida já de uma experiência vivida. E a gente espera derrubar esse veto agora dia 5, né, no dia 5, que é a próxima terça-feira. Eu estou aqui. Dessa vez não vai ter adiamento, não, né? Não pode mais. Agora não pode mais. Vai ser dia 5, e nós esperamos. Eu estou completamente tensionada por essa data. Né? Vai ter mais mobilização para cá, mais gente vindo para cá. E nós vamos votar dia 5, e a expectativa que eu tenho, com as conversas que eu estou fazendo aqui com os líderes, o pessoal preparou um material com os dados numéricos, né? Do valor que se usou, o Brasil que foi atingido, alcançado, na verdade, pela lei, vídeos de um monte de gente dizendo, olha, eu estou aqui, a lei me alcançou, eu nunca tinha recebido recurso e tal. Vários vídeos muito interessantes que chegaram, eu mandei para todos os líderes, todos, e estou conversando com um por um, né?
E nós estamos trabalhando na Câmara e no Senado, e eu já estou tendo uma resposta muito positiva, né, na perspectiva de que nós vamos derrubar esse veto, né, tanto da Leo de Blanc, e acho que também da Paulo Gustavo, das duas. E eu acho que essa é uma vitória, assim, eu depois vou seguir assim muito mais tranquila, né, se a gente derruba esses vetos, porque aí é uma garantia, né, mais perene de um recurso assim, 15 bi em 5 anos, a cada 5 anos. E depois, se a gente conseguir alterar na LDO, a gente pode ir reajustando também, né? Não ficar no mesmo valor, pode ir reajustando. Essa é a minha expectativa com a virada aí da conjuntura. Então, assim, eu estou muito, como dizia o Ariano, né? Uma esperançosa realista, um pé no chão, mas animada assim, com a possibilidade, Célia, da gente conseguir derrubar esses vetos. Eu tenho falado com o líder Eduardo Gomes, que é o líder do governo no Congresso, tenho falado com o líder do governo no Senado, com os líderes aqui da base do governo também na Câmara, tenho falado com todo mundo, eu estou com uma boa expectativa de que a gente vai conseguir. Mas manter a pressão, tem que manter a galera aí mandando mensagem, os parlamentares, mandando, porque nós temos que ter quórum alto, porque nós é que temos que botar 257 votos não na Câmara, 41 votos não no Senado, para poder garantir. Então, tem que ter quórum alto, todo mundo tem que vir votar. E o pessoal que está acompanhando o podcast, né, que agora a gente já está encerrando, né, entre em estado de emergência, de alerta. Por favor. Junior, a garantir a derrubada do veto, ela é fundamental para os próximos 5 anos da cultura, no mínimo. E porque às vezes as pessoas não têm noção, né, mesmo desse teu trabalho, né, ou de vários parlamentares, várias parlamentares, de bastidores, dessa capacidade de articulação. Né. Jandira, eu queria assim, agradecer imensamente a tua presença aqui e queria dizer, vou aproveitar e fazer minha declaração, né? Adoraria, se eu tivesse meu título de eleitor no Rio de Janeiro, eu estaria votando em você, assim, há muitos grandes nomes, mas considero que o teu é um desses nomes imprescindíveis, né? Não é para a cultura brasileira, é para o Brasil, não é para o Rio de Janeiro, é para o país como um todo, né? Essa capacidade múltipla que você tem de agregar, de liderar e de fazer isso com firmeza quando é necessário, com ternura quando no seu cotidiano, né, a gente vê pela sua história. E é um momento, o Brasil entrou numa degeneração porque a gente teve um descolamento até da própria ideia da política, do fazer político, né? A gente precisa reconquistar esse sentido. A política é a mais nobre das vocações. Aliás, quem dizia isso foi o professor meu, daí, que, Rubem Alves, né? Tive algumas aulas com ele lá na Unicamp, já faz tempo. A mais nobre das vocações e a mais vil das profissões. Né? E você é dessas que exercem a política com vocação. E agradecer imensamente. Deixa aí seus últimos comentários. Não, Célia, eu que quero agradecer. Aliás, tem cada comentário tão bonito que eu estou lendo aqui, tão generoso, né? Tão estimulante assim, para a gente continuar a batalha. Não tá... A política, às vezes, é um espaço muito árido, né? Então, olha só que bonito. A vida fica mais bela com vocês. Fica mais bela com vocês também, viu, Bia? Porque vocês são muito generosos também nos comentários, o que deixa a gente assim... Mas também energizado, porque aqui, Brasília, esse ambiente, tudo é muito árido nesse momento, né? Não é fácil. E a gente está 6 anos aqui na resistência, né? Não é tranquilo também, né? A gente viveu momentos muito duros aqui, muito dolorosos, tem vivido, e a gente só resiste porque vocês estão junto com a gente, né? Você, Célia, essas pessoas todas que estão aí escrevendo nesse momento, assistindo, acompanhando, participando. E a gente resiste porque tem, sabe que tem um monte de gente por esse Brasil que luta junto. Né? Então, seja da cultura periférica, não periférica, todo mundo está participando junto. E
Aliás, é bom dizer que na Léo de Blanc tem 20% no mínimo de recursos para cultura urbana, cultura periférica, para não deixar os editais serem concentrados, né? É, eu também vi o Virgílio, tenho orgulho de viver no mesmo tempo. O Virgílio de Goiânia, né? É. Secundaristas. Então, eu fico muito feliz de estar aqui, Célio, de ter inaugurado com você esse podcast. Conte comigo sempre. Eu posso fugir outras vezes para estar por aqui. Opa! Eu tenho muita fé assim, que a gente vai passar para um tempo melhor em que a cultura seja mais valorizada por todos, que a gente consiga, de fato, fazer um exercício diferente, né, do que a gente está fazendo hoje, para ter mais espaço, mais oxigênio, sorrir mais e ficar mais feliz com o exercício político. Então, eu quero agradecer demais a você, Célio, porque você também tem isso, né? Você é firme, terno, e você não perde sua convicção, né, nunca, e você tem me ensinado muito, eu tenho aprendido muito com você, e eu estou muito feliz de poder, de alguma forma, contribuir para que tudo isso também esteja acontecendo de bom para a cultura brasileira, do que a gente consegue fazer. E espero que, em outro momento, daqui a pouco, a gente possa ver essa explosão de beleza, de novas estéticas, de pluralidade, de diversidade, acontecer e fluírem mais facilmente do que a gente tem tentado fazer com tanto esforço, que o nosso esforço possa ser menor e que as coisas possam fluir de uma maneira mais tranquila. Obrigada a você, obrigada a todo mundo. E vamos junto aí, continue em estado de emergência, fazendo força para a gente derrubar esses vetos e poder comemorar na semana que vem a vigência de duas leis importantes para a cultura brasileira. Ah, obrigado, muito obrigado mesmo, Jandira. E assim, fico super feliz, né? Sempre fiquei na dúvida. Eu queria fazer um programa assim, mas nunca. A gente fica meio tímido, gosta mais que os outros façam, né? Agora estou achando que queria fazer. Não, você tem toda. Muito feliz. Toda possibilidade, tá. Potência e articulação para fazer coisas incríveis. Vá fundo, aqui que vai ficar, vai ser um sucesso sempre. Tá, a Fernanda, tá, o Marcelo, que estão nos bastidores. Um beijo para os dois, para a Fernanda e para o Marcelo. Aqui o Instituto Casa Comum, nós, desde o ano passado, iniciamos uma série de podcasts da mais alta qualidade. Aliás, queria convidar o público a escutar. Tem o Criança Pode, até a Jaqueline está acompanhando aqui, que é um podcast para crianças, em áudio, inclusive. A série desse ano é toda a partir de iniciação musical. Então, ouçam com os filhos, professoras, professores, ouçam com os alunos. É para criança com menos de 10 anos de idade, que é um público que normalmente é desatendido em projetos culturais. Às vezes as pessoas olham menos. Ouçam o Cultura Pode. Tem também o Musicado História, que aí é a história do Brasil a partir da música. Eu escrevo o roteiro, eu escrevo as histórias. Inclusive, teve uma em homenagem às mulheres do Araguaia, viu, Jandira? Pois eu até mando para você. Nós começamos falando sobre as Icamiabas, que são as mulheres guerreiras, eram as mulheres guerreiras lá do Amazonas, e vamos até a todas as mulheres do Araguaia que tombaram, que foram muitas, né, guerrilheiras, e... Tem também o Poéticos Encontros, que é uma beleza, programa de poesia, rádio novela. Isso tudo vocês podem acompanhar, seja aqui pelo canal do Instituto Casa Comum, no YouTube, ou pelo nosso canal no Spotify, né? Quem puder acompanhar, se inscrever, aí vai receber os programas já. São mais de 100 episódios que nós fizemos desde o ano passado, pelo menos... Eu ouço de vez em quando o podcast de vocês. Ah, que bom. Tem gostado? Eu, tá gostando? Eu ouvi os da Semana da Arte Moderna, que estavam ótimos. Opa! Ah, que bom! Eu ouço, tenho ouvido também. Ah, que muito bom. Legal. Logo vai ter novidade. A gente vai disponibilizar tudo para rádios comunitárias e locais, para oferecer programação gratuitamente, vamos disponibilizar para oferecer... Eu sou fã de rádio comunitária. Ah, então.
Aliás, outro dia eu tive uma rádio comunitária do Ceará, Rádio Independência, ela só não fechou por conta da Lei Aldir Blanc. Então, é um trabalho bem Aliás, eu bacana. só queria te dar uma informação. Eu fui ao jogo da Serrinha, no Rio, lá em Madureira, É um dos primeiros e pontos de cultura. exatamente, eles são pão de cultura. A gente está trabalhando para ajudar lá. Eles estão em obra e tal, e o prefeito do Rio precisa resolver lá o orçamento deles. Mas com recurso de emenda parlamentar, eles fizeram um livro dos 60 anos de história lá do jogo. E com Aldir Blanc, eles entraram no edital e fizeram o Museu da Tia Maria. Eu fui lá visitar o museu lá das matriarcas lá do jogo. Mas Opa, que que coisa beleza! bonita, muito legal. Quando eu for para o Rio de novo, Eu vou eu te quero mandar visitar. foto para você ver como é que Ah, ficou legal. mano, eu Muito gosto interessante. demais. Muito interessante. Enfim, muito obrigado para você, Jandira, para o público, né, que está acompanhando. Ajudem a divulgar também. É a forma que nós encontramos aí para entrar no debate. De uma maneira, né, ao mostrar tudo de bom que o nosso povo faz e, sobretudo, que a cultura pode, e ela pode muito. Então, muito Pode, obrigado. Nós vamos deixar até uns pequenos vídeos agora, a gente já sai do ar, mas quem quiser acompanhe, assista para ver alguns exemplos dessas ações que o Instituto Casa Comum tem feito, em parceria com o programa criado pelo Papa Francisco. Escolas Ocorrentes, também alguns dos podcasts que a gente realiza foram agraciados pelo PROAC, aqui de São Paulo, Secretaria da Cultura e Economia Criativa do Governo do Estado. Então, meu agradecimento a todo mundo e vamos continuar com o Cultura Pode. Obrigado, Jandira. Tchau, querido. Beijo Tchau. grande. Volta lá para as sessões. Debater a economia dos cuidados é o centro do debate do feminismo hoje. Feminismo que não debate cuidado não emancipa mulheres, né? Porque onde é que as mulheres estão presas? As mulheres estão presas nas dinâmicas privadas, nas suas responsabilidades diretas como mães, indiretas como filhas, diretas como avós, indiretas como a tia que não casou e que não teve filho, que continua. Então, de múltiplas maneiras, nós respondemos por esses cuidados, isso é o que nos aprisiona. E, portanto, para mim, um feminismo que queira ser emancipacionista, que queira libertar e permitir que as mulheres vivam de forma livre, tem que pensar em como que o Estado assume a sua parcela de responsabilidade nesses cuidados. A jovem sede da República era bela, mas insalubre. No núcleo urbano, faltavam árvores. Caminhar pela cidade era ser tomado por um bafo quente e abrasador. João do Rio, poeta e jornalista, nos dá uma ideia da modernização que se pretendia fazer. De súbito, da noite para o dia, compreendeu que era preciso ser tal qual Buenos Aires, que é o esforço despedaçante de ser Paris. Irruíram casas e estalaram igrejas, e desapareceram ruas, e até ao mar se pôs barreiras. Eu sou Carlos de Assunção, sou irmão de todo mundo. Todo mundo é meu irmão. Você sabe de onde eu vim? Você sabe de onde eu vim? Vim do Quilombo de Palmares, sou descendente de Zumbi. Sou
negro cor de fumaça, sou negro cor de uva passa. Sou irmão de todo mundo é meu irmão. Mas o racista não. O racista não é meu irmão.